Um pós-positivista, a Van Lettre, a Van La Lettre, Otto Neurath e a construção da ideia de racionalidade científica. Bom, primeiro, boa noite para todo mundo e também me desculpar, na verdade, pelo título, assim. Eu não consegui pensar em outro melhor a tempo. E, na verdade, esse título me veio assim na correria porque ele é parte de esse trabalho de hoje, a comunicação de hoje. Eu estou me desculpando até por isso, porque provavelmente o título promete mais do que eu vou entregar, infelizmente. O que eu tenho aqui é uma série de apontamentos. Eu tenho um projeto, a comunicação de hoje é parte de um projeto que eu estou desenvolvendo na UERJ com o professor Antônio Augusto, sobre o projeto de o programa de unificação das ciências, desenvolvido por Otto Neurath. Antes de eu falar antes de eu entrar exatamente no tema, quando a gente fala do Neurath, eu acho importante fazer uma breve apresentação, porque é um nome que ao mesmo tempo ele é comum, ele é um coadjuvante conhecido daquele grupo de filósofos chamado Círculo de Viena, representante do positivismo lógico, de quem vocês já falaram um bocado hoje essa tarde. Então, um pouco do meu trabalho é apresentar, não exatamente o positivismo lógico, mas em que medida as posições de Neurath elas se destacam dentro desse grupo. Enfim, vou começar logo, mas enfim, vamos lá. A presente comunicação tem como tema a reconstrução. Isso está funcionando? Tá. A presente comunicação tem como tema a reconstrução da noção de racionalidade científica a partir das ideias de Otto Neurath. Contudo, o caminho de pensamento que percorrerei não começará com o seu tema principal, posto que as circunstâncias tornam pertinente uma exposição, ainda que breve, do personagem que a sustenta, o economista, sociólogo e teórico da ciência Otto Neurath. Tendo escolhido apresentá-lo, também no título dessa comunicação, como um pós-positivista, espero conseguir, em algumas poucas linhas a seguir, justificar essa escolha de caracterização. Em qualquer manual de filosofia da ciência, e em boa parte dos manuais de filosofia, a figura de Otto Neurath é mencionada sempre junto a outros nomes, como o de Rudolf Carnap e Moritz Schlick, como um dos membros do Círculo de Viena, que, por sua vez, é o mais conhecido coletivo de representantes de uma suposta doutrina caracterizada coletivamente como positivismo lógico. Tal doutrina, assim nos contam os livros, tem como marca principal um critério estrito de demarcação entre enunciados que devem pertencer ao corpo teórico da ciência e aqueles demais a que poderíamos, genericamente, caracterizar como metafísicos. Mais ainda, e este é o ponto que nos interessa mais, este tal critério de demarcação é parte de um projeto de depuração da linguagem científica que, por sua vez, se insere em um programa de unificação redutivista das ciências e que teria na física o seu nível mais baixo, ao qual todas as demais ciências seriam reduzidas, sejam em suas leis, sejam em seus conceitos. No entanto, ao nos depararmos com os trabalhos de Otto Neurath, não se demora a concluir que o que quer que se reúna sob o nome de positivismo lógico definitivamente não pode ser tomado como uma doutrina ou filosofia unívoca. Diante de um mesmo projeto, a saber, o de formular um programa de unificação das ciências, que as distancie da chamada metafísica, teses antagônicas surgiram, e não exageramos em indicar Otto Neurath como o maior antagonista, dentro do círculo vienense, das teses que hoje são reputadas conjuntamente ao positivismo lógico. Uma das primeiras publicações filosóficas de Neurath data de 1913, quase 10 anos antes do surgimento do Círculo de Viena, quando o autor contava ainda 30 anos de idade. Tratava-se de um ensaio intitulado Os Viajantes Perdidos de Descartes e o Motor Auxiliar. Neste texto, Neurath parte de uma reflexão, quase uma meditação, sobre uma das passagens mais memoráveis do discurso do método cartesiano, em que Descartes apresenta a ideia de uma moral provisória, isto é, um conjunto de regras a serem seguidas nas condições, a serem seguidas provisoriamente, né, nas condições em que imperasse absoluta incerteza. Diante da busca por fundamentos morais para a vida, diante da busca infrutífera por fundamentos morais para a vida, Descartes recorre à parábola dos viajantes perdidos em uma floresta.
Sem um mapa ou caminho que eu possa conduzi-los com segurança para fora dela, o mais prudente não seria caminhar a esmo. Desculpe. Só um instante. Desculpe. Apertei alguma coisa. Aqui. O mais prudente não seria aqui. Caminhar a esmo, ora em uma direção, ora em outra, mas firmar-se em um caminho, mesmo reconhecendo que o próprio é constitutivamente passível de estar errado. Para Descartes, como sabemos, tal situação de absoluta incerteza só é concebida no domínio prático da vida, o domínio da moral, apartado de um domínio teórico, onde as regras não seriam orientações provisórias, mas um método para o conhecimento seguro, e cujas certezas orientaram toda a filosofia teórica cartesiana. É na situação de incerteza enunciada na parábola que Neuhard encontra inspiração para uma de suas teses mais fortes. A de que o erro fundamental de Descartes foi assumir que tal situação de incerteza insuperável estava limitada ao domínio prático da vida, ignorando que também no domínio teórico estamos perdidos. Vemos aqui, pela primeira vez, um esboço da posição que anos mais tarde será matizada em discussões e trabalhos acerca do estatuto epistêmico de enunciados científicos. Para Neuhard, tanto no domínio teórico das ciências quanto no domínio prático das leis morais, não é possível afirmar uma realidade a qual enunciados sejam confrontados isoladamente de modo a encontrarmos com absoluta segurança um valor de verdade para eles. Enunciados só podem ser confrontados em conjunto com outros enunciados. Cito, do mesmo texto de 1913. Os fenômenos que encontramos estão de tal modo interconectados que não podem ser descritos por uma cadeia de enunciados de forma unidimensional. A correção de cada enunciado está relacionada com a de todos os demais. É absolutamente impossível formular um único enunciado sobre o mundo sem fazer, ao mesmo tempo, uso tácito de inúmeros outros. Da mesma forma, não podemos expressar qualquer enunciado sem aplicar uma formação conceitual prévia. Fim de citação. Podemos observar que aqui se mostra uma influência, não explicitada diretamente, pelo menos naquele texto, mas ainda assim clara, a do físico e teórico da ciência, Pierre Duhem. Em 1906, portanto 7 anos antes do texto de Neuhard, Duhem publicava a Teoria Física, seu objeto e sua estrutura, na qual afirmava a impossibilidade de se afirmar, na qual defendia a impossibilidade de se afirmar categoricamente a verdade ou falsidade de enunciados, ou mesmo a absoluta certeza diante dos princípios mais fundamentais de uma ciência, que no caso de Duhem era a física. Tanto em Neuhard quanto previamente em Duhem, as teorias físicas aparecem como um aglomerado de enunciados que, por sua vez, estão logicamente interligados, ou seja, não podem enunciar absurdos nem ser contraditórios entre si. Ter herdado de Duhem a defesa de uma tal posição sobre a relação entre teorias e experiência, como ponto de partida, estendendo a preocupação para além do domínio da física, Neuhard se colocou diante do mesmo problema, a saber, como determinar quais convenções adotar no corpo da ciência. Temos, então, dois níveis de convencionalismo em jogo. Uma vez que o convencionalismo neuhardiano se estende a todos os domínios do conhecimento científico, incluso das ciências humanas, e uma vez recusada a ideia tomada por ele como metafísica, de uma realidade única, independente, diante da qual as teorias de todas as ciências poderiam ser espelhadas, a primeira convenção a ser empregada consiste em determinar quais serão os tipos de objetos trabalhados pelas teorias de cada ciência especial. Uma vez determinados os objetos, surge uma segunda questão. Diante de duas ou mais teorias igualmente plausíveis para dar conta de um mesmo fenômeno, e reconhecendo que cada escolha carrega compromissos teóricos e metodológicos, como decidir? A resposta de Neuhard aparece na forma de um dos primeiros esboços daquilo que o filósofo americano Thomas Wubel, em 1995, identificou como uma primeira manifestação de um voluntarismo epistêmico. A essa noção deu-se o nome de motor auxiliar. Os exemplos fornecidos por Neuhard sobre os tipos de motor auxiliar são sempre, retirados da dimensão prática. Chefes militares que precisam tomar decisões estratégicas em uma batalha
sem nunca ter completo conhecimento dos desdobramentos dessa decisão, e, portanto, precisam confiar no seu instinto, ou a confiança que na vida cotidiana se dá a presságios, profecias, ou mesmo tradições. Pode-se também depositar fé na autoridade de uma instituição ou de uma figura, ou mesmo a fé em determinados saberes estabelecidos, sejam eles religiosos, científicos, políticos. Outros podem ainda simplesmente confiar na opinião corrente ou no voto de uma maioria, como a própria moral provisória cartesiana sugere. Okay. O ponto aqui não é afirmar que um ou outro exemplo de motor auxiliar seja melhor ou pior que outro. O que há é o reconhecimento de que as esperanças de Descartes, encarnadas não somente no seu método, mas em um programa epistemológico, que em sua essência ultrapassou ao largo a filosofia cartesiana, repousava sobre a mesma disposição emocional que tempos antes levava pessoas a oráculos, a busca pela eliminação a pessoas a oráculos, por exemplo. A saber, seria isso a busca pela eliminação da dúvida, o que Neuhard descreve sucintamente como a liberação de um sentimento de desprazer. Assim, a ideia de motor auxiliar é, antes de tudo, um recurso, ainda uma estratégia, a partir da qual é possível lidar conscientemente com a incerteza. Cito o autor. Se tivermos isso em mente, torna-se compreensível porque é justamente em tempos de turbulência política, quando os desdobramentos futuros não parecem claros, que o espiritualismo ou correntes similares ganham espaço mais facilmente. Na sua forma mais pura, a ideia de motor auxiliar é representada no gesto de tirar na sorte, sortear. Não deve ser confundida com uma ideia posteriormente mais desenvolvida de hipóteses auxiliares, uma vez que a noção de motor auxiliar não compõe o corpo de uma teoria, mas é assim um recurso metateórico, um recurso decisório. Como mais uma vez nos indica o Wubbel, é antes uma questão de impulso, que a gente chama de conatio, do que de cognição ou cognitio. Mais uma vez, nos voltamos para a superação de uma divisão entre as esferas teórica e prática da vida. Ao assumir essa posição, Neuhard acaba por concluir que um cientista, ou ainda uma comunidade científica, ao decidir entre teorias concorrentes, não só não dispõe de ferramentas melhores que aquelas de que dispomos em todo o resto da nossa vida prática, Mais do que a recusa a qualquer tipo de realismo, o que temos em questão é o abandono de prioridades ou de algum tipo de prioridade epistêmica entre o saber científico, o que seria o senso comum. Uma vez que a razão não é capaz de orientar seguramente uma decisão dessa importância, e uma vez que ainda assim é preciso decidir, não há diferença em termos de recursos que amparem a crença nesta ou naquela opção, o que significa dizer que qualquer decisão é igualmente válida. Retomando a inspiração cartesiana do texto, é curioso como Descartes assume um papel ambíguo na reflexão neuhardtiana. Ao mesmo tempo, a manifestação do que Neuhard chamou de Descartes, ao mesmo tempo, é a inspiração do que Descartes chamou de pseudo-racionalismo e a inspiração, ao mesmo tempo, para o que seria uma racionalidade científica reabilitada. Primeiro, explicar um pouco o que seria pseudo-racionalismo. Quando Descartes fala de pseudo-racionalismo, um termo que é corrente em outros artigos, inclusive posteriores a essa época, ele usa esse termo quase sempre em tom acusatório e que denota em linhas gerais a crença em poderes da razão de encontrar alguma ordenação absolutamente segura ou encontrar fundamentos e critérios a partir dos quais nós pudéssemos distinguir com absoluta certeza os melhores caminhos de pensamento, ou ainda as melhores teorias, as melhores leis, as hipóteses mais adequadas. As principais teorias da ciência caracterizadas dessa forma, por nós, ainda não haviam surgido na ocasião do ensaio de 1913 sobre Descartes, mas Neuhard já usava esse termo como uma atitude, já via esse pseudo-racionalismo como uma atitude filosófica e científica na sua época. E aparecia para ele, né, o termo pseudo-racionalismo apareceu para ele como um dos primeiros critérios de determinação do caráter metafísico de teorias. Dentre as teorias que apareceram nos anos subsequentes, as críticas se direcionaram especialmente para figuras próximas
do autor como Rudolf Carnap, pelo menos na ocasião do seu Aufbau, da publicação do livro A Estrutura Lógica, A Construção Lógica do Mundo, desculpe, e de Karl Popper, especialmente no livro Lógica da Pesquisa Científica. Na passagem abaixo, retirada de uma resenha que Noir escreveu para a Lógica da Pesquisa Científica, podemos ler: a tendência pseudo-racionalista de Popper pode ser vista historicamente como uma espécie de resíduo metafísico a partir do desenvolvimento da filosofia, posto que sua visão não pode emergir da análise das ciências existentes que são praticadas sem metafísica. Okay. Que são praticadas sem metafísica. Em concordância com esta suposição histórica está o fato de que Popper advoga uma teoria do conhecimento específica lado a lado com a lógica da ciência e as ciências existentes. Fim de citação. Ele faz uma crítica, na verdade, ele acaba dirigindo uma crítica parecida ao Carnap, na verdade, especialmente aqui é o livro A Construção Lógica do Mundo. E as duas críticas, elas têm um teor parecido. Porque em ambas as críticas, nós havemos um eco de uma tendência, de uma inspiração moderna, de fundamentar o conhecimento científico. Em ambos os casos, a ideia de fundamentar o conhecimento científico a partir de teorias externas à própria ciência, externas à própria prática científica, ele chamou de pseudo-racionalismo. Ao longo do século XX, essa atitude se traduziu nos esforços de construir epistemologias da ciência, que pressupunham um certo tipo de racionalidade, mais próximas, aos olhos de Neuhrer, das pretensões de um demônio laplaciano que das conquistas e possibilidades que a própria história da ciência se mostrou possível realizar. No entanto, o mesmo Descartes que inspiraria o pseudo-racionalismo em Neuhrer, essa noção de pseudo-racionalismo, é a fonte de inspiração da ideia de uma racionalidade científica em Neuhrer, uma racionalidade científica reabilitada. Pois, nesse caso, a inspiração que Descartes dá não é de um aspecto da filosofia cartesiana que normalmente é um negligenciado, que é a própria moral provisória, o aspecto da moral provisória. Na impossibilidade de encontrarmos regras ou fundamentos, devemos nos apegar àqueles valores e regras que estejam à mão, ainda que reconheçamos o seu caráter falibilista e contingencial. Desculpe. E é nesta reapropriação cartesiana que a ideia de motor auxiliar cumpre para nós o papel de reaproximar o racionalismo da tradição e do senso comum, podemos colocar de modo mais geral. Se por um lado, eu cito agora nós, se por um lado os antigos presságios e apostas, no acaso, tinham uma significação interna, neste momento elas passaram a ser tidas como meios. Mas o procedimento permanece o mesmo. Aquele que adere ao motor auxiliar jamais olhará ao homem comum, aquele que segue seus instintos, com o sentimento de superioridade que caracteriza tantos pseudo-racionalistas. Neste sentido, o instinto, a tradição e o motor auxiliar estão em comum oposição ao pseudo-racionalismo. Assim, se por um lado a proposta noirratiana de reconstrução da racionalidade científica é enfática nas posições contra as quais se coloca, permanece ainda alguma obscuridade acerca do que é possível compreender como motor auxiliar, ou ainda de que maneira seria possível coordenar, a partir dessa noção, sucessão. Mais uma vez, aqui, duas disposições, agora eu vou já finalizando, pular umas partes, desculpe. Duas disposições costumam se alternar nas propostas de explicação da racionalidade científica, historicamente. A primeira dessas disposições é um esforço normativo, como aquele de Popper ou de Carnap, que a história da ciência, a sociologia da ciência ou a antropologia da ciência muitas vezes contradigam a imagem da ciência defendida por estas teorias científicas, às vezes é visto como um acaso infeliz e não como suficiente para derrubar os alicerces lógicos em que amparam seus projetos. Mas também é possível ainda é possível ainda para esses filósofos argumentar que, mesmo que a prática científica nem sempre tenha acompanhado esses métodos propostos externos da filosofia da ciência, né? Os progressos científicos foram feitos com a realização, a partir da realização destes métodos. No caso de Neuhrer, por sua vez, podemos perceber uma contraproposta
de natureza naturalista, ainda que um naturalismo diferente das propostas kuhnianas e quainianas. Tal proposta carrega consigo, ao mesmo tempo, a desconfiança diante das supostas capacidades humanas de dar conta teoricamente da realidade, mas a confiança em uma noção de racionalidade científica que, posta nos devidos termos, pode contribuir não somente para uma atitude adequada de cada pesquisador diante do seu trabalho, mas também e especialmente da própria sociedade diante da ciência. E esse convencionalismo, em certo sentido, o Carnap também. O Carnap, na verdade, o convencionalismo do Carnap é um convencionalismo posterior. Né? Na verdade, o Carnap admite a própria influência de Neuhardt. Depois, a partir então, da sintaxe lógica da linguagem. Sim, que aí já foi, na verdade, já foi uma influência que o Carnap admitiu ser uma influência do Neuhardt. Não, achei assim só no texto mesmo. A passagem foi meio abrupta. Ah, desculpa. Claro. Acho que poderia. São 20 minutos, mas. Mais. Sei lá. Sei lá, não sei agora, porque realmente eu preparei o negócio assim, contando o tempo. Assim, você me desculpe. Bom, eu posso desenvolver. Eu não sei exatamente. Não, é só uma sugestão. Só. Tá. Não, no texto, então. Perguntas? Eu acabei passando meio por isso, foi uma questão de tempo mesmo. Sim. Dois artigos com o mesmo nome, depois muda claramente no início da década de 30 de posição, dizendo que esses enunciados são publicáveis, assim como todos os outros são publicáveis. Ele não tem um estatuto privilegiado em relação ao tempo. Outra questão, que eu acho que o coerentismo é muito importante. Desculpe, eu não ouvi. Assim. Então, eu acho esse ponto. E aí, a princípio metodológico, uma simplicidade. O Neuhardt toca nesse princípio, né? Eu acho que você não pode dar uma prioridade para o enunciado popular, mas buscar o sistema mais simples possível, em certas condições, né? É o que o pai depois vai chamar o princípio da motivação mínima. Né? É um princípio metodológico importante. Né? Porque, em certo sentido, você tem que acabar escolhendo, né? Dentro do sistema coerente. Na verdade, no Neuhardt, ele estende para outros domínios, outros saberes. O Duane é mais fechado no domínio da física, né? Sim. Mas pode ser ampliado. Sim. Pode ser ampliado. Eu acho que é interessante esse coerentismo, purismo. Muita coisa. Eu tentei explorar dentro do limite de tempo aqui, na verdade, mas. Na verdade, obrigado. É implícito o fato dele usar a moral provisória de Descartes, que eu pensei que pode ser ampliado. Não, é a linguagem de coisas materiais. É o materialismo, na verdade, no sentido mais amplo. Ele foi defensor muito de uma linguagem de ícones. Sim, é o isotype, que é uma linguagem iconográfica, uma linguagem visual. Mas é que são projetos diferentes. Quando você falar do Neuhardt, sempre carrega, porque é muito trabalho e muitas correntes diferentes. Eu acabo tendo que fazer uma seleção. É dele em conjunto com Arnold Arns. Guerra de Arns. Está ligado à ideia de uma linguagem universal. É, exatamente. O Quine conhecia
É quase, é uma quase comunicação, na verdade. Mas é importante lembrar que o Noir, ele, no ponto de vista dele, desenvolvimento dele, por isso também, acho que um dos, a gente pode dizer, um dos, não pode se falar um dos pecados, porque ele também faleceu no meio dos seus projetos. Mas a ideia dele, na verdade é um pouco o tema da minha tese de doutorado, quando eu trabalho no enciclopedismo dele, é como ele tenta conciliar duas tendências, que é unificação e pluralismo. Né? Que ele não a unificação pela linguagem, ainda assim não é uma linguagem reducionista, não se trata de construir a partir de uma ciência, não tem uma ciência modelo da linguagem. E o próprio Noir é um sociólogo, isso já faz que ele já coloque num lugar diferente entre os positivistas lógicos. Ele também estava ligado ao primeiro Circo de Viena. Sim, com Philipp Frank, exatamente. E aí é importante ver a Viena naquele período. Sim, a Viena Vermelha, antes da Viena Vermelha. Sim. Uma curiosidade, até hoje, o prédio mais comprido do mundo, o Pimenta, está em Viena, que faz parte, né, de um projeto habitacional da Viena Vermelha. Tenta, de certa forma, dizer, bom, existe alguma coisa que a gente pode chamar de positivismo lógico, empirismo lógico, aí já vem a... Sim. Mas, na verdade, se você for acompanhar, pelo menos nesse grupo, as divergências eram muito grandes desde o início. Houve modificações nas suas concepções ao longo do tempo. Por exemplo, o critério empirista de significado foi mudado várias vezes, etc. Até que aconteceu... Acontecendo que a gente pegou nos anos 50 e 60, que sim. Mas o Kitcher acha que, por exemplo, essa filosofia da ciência continua presente, fornecendo instrumentos importantes para compreender a ciência, que não foi derrubada pelo. Na verdade,
não só ele, né? Tem um programa de estudos conduzidos não só em Viena mesmo, tem o Instituto Círculo de Viena, mas nos Estados Unidos também. Tem um grupo de pessoas. Tem pessoas como Nancy Cartwright, Ronald Gear, são pessoas que têm trazido, na verdade, um pouco isso. Assim. Mas o que eu pensei a partir do que você disse é que a variação é muito importante. Sim. A variação de concepção, tanto na atividade filosófica quanto na atividade científica, é fundamental. Sim. Senão você não tem mudança. Se houvesse completa coesão de opiniões, etc., etc., você não teria essas transformações. Seria uma espécie de mobilismo. Agora, voltando a Bachelard, pode ser que eu esteja enganado, porque você conhece muito mais do que eu. Em alguns casos, você não tem essa variação. Porque você tem uma pessoa que resolve fazer uma espécie daquilo que os franceses ou defenderam ou criticaram, eles criaram a expressão esprit de système. Entendeu? Os franceses têm essa coisa, o esprit de système. Então, existe uma filosofia da ciência de Bachelard, eu acredito que existe. E é dele. E a gente não percebe variação. Quer dizer, você não percebe um grupo, pode ser, você não percebe um grupo, como foi o caso do grupo de Viena, onde havia divergências de opiniões. E as pessoas estavam tentando pensar as mesmas coisas, mas divergiam fundamentalmente. Isso levou a mudanças nas suas posições ao longo do tempo. E eu acho, isso é achismo mesmo. É uma questão de história da filosofia da ciência na França, e eu conheço parcialmente isso. Eu acho que na França, na época de Bachelard, entendeu? Talvez devido ao domínio do pensamento de Bachelard, que era a sua época, não havia isso. Pensadores como Pierre Duhem foram completamente esquecidos. Quando eu fui estudar na França, se lançou a terceira edição da teoria física, depois de 40 anos, que não tinha, você nem encontrava a obra, só tinha 80, sei lá. 16, teve uma primeira edição, uma segunda edição logo depois, depois passou um tempão, nos anos 70, saiu a terceira edição francesa. Ou seja, o pensamento de Duhem sumiu na França, não no mundo anglo-saxônico. Houve uma tradução inglesa da teoria de física, teve uma influência. Mas enfim, a minha questão geral, que é uma conversa que a gente estava tendo, eu acho que é interessante para o grupo, né? A questão da variação é muito importante. Variação das concepções. E como que isso provoca uma dinâmica. Né? Eu acho que isso vale tanto para a filosofia quanto para a ciência. Só para essa pergunta aqui. Sim. Quando o Frederick Soup tentou fazer uma recopilação que deixasse mais ou menos claro o livro que era o que a gente fazia, aquilo deu muito errado. Esse livro de A Estrutura da História Científica. Uhum. É muito criticado. E é não, o Círculo de Viena e o positivismo lógico não é isso, não. Então, sim, é tipo essa diversidade, realmente não dá para conseguir fazer isso. E o Pierre Duhem, ele foi chave para o desenvolver o que ele fez. Tipo, lá nos Estados Unidos, na década de 60. Porque o companheiro do Kuhn, o Hanson, muito novo, ele, para fazer aquela teoria da percepção, principalmente tinha como chave aquele exemplo do Duhem. Onde chega você num laboratório e você não sabe nada de física e vê o físico fazendo um experimento com os espelhinhos, assim, um negócio assim, movimentado. E aí o cara fala: não, pô, o cientista tá observando o movimento dos espelhinhos. E ali não, o cientista tá medindo elétrons, por isso que precisa ser espelhos e refletores de luz. Então, o pensamento ocidental, tipo, não se esqueça disso, o pensamento ocidental da filosofia da ciência anglo-saxônica, não se esqueça disso, continua avançando, tipo, com aquela diversidade. E por isso eu acho um defeito muito grande naquela espécie que eu desconheço, quase foi feita uma cobrança da vez anterior, porque me parece um monólogo, e não dá para eu resolver a questão assim. É a última pergunta. Sobre as observações críticas. Qual é o seu nome? Maria. A gente meta foi agora. Maria, você é bastante educado. Então, Maria, de fato, aqui, né, você fala na comunidade, que a gente, muitos de nós, começamos a fazer filosofia, gostamos de temas, e começamos pelos autores, muitos, né, uma tradição, não vou ficar entrando em detalhes, porque a gente pode conversar sobre.
O corte epistêmico. Não. Nós temos que encerrar. Não, mas a única coisa que eu vou responder no final das contas é que, assim, eu acho que existe um outro fator que, assim, que a gente pode olhar, de repente, quando a gente olha para os trabalhos, e às vezes a gente nem tem tempo de falar, assim, os problemas, eles não são problemas de autores. Os problemas são problemas gerais. Eu estou tentando, quando eu penso num autor aqui, na verdade, que eu tenho, existe um problema, existem problemas. Como dar conta, por exemplo, de uma imagem de racionalidade científica, uma ideia de racionalidade científica próxima da ciência, por exemplo. Ou, por exemplo, dar conta de um problema maior, que é a possibilidade ou não de unificar as ciências. E você pode encontrar diferentes autores que vão dar diferentes propósitos. Eu não acho que estudá-los é exatamente o estudo de um especialista, por exemplo, o estudo, a exegese. Eu acho que as coisas... Nem todo estudo autoral é necessariamente um estudo exegético pela própria exegese, sabe? Existem problemas e acho que... Quando eu penso na maior parte dos problemas da filosofia da ciência, eu não penso em problemas resolvidos. Assim, eu não consigo pensar em problemas resolvidos. Então, a ideia é quando a gente pensa assim, de fato eu não tenho uma filosofia da ciência minha, mas eu tenho, como outros, imagino, a gente tem tentativas. Assim. A gente às vezes tem 20 minutos para apresentar alguma coisa, e de fato eu não poderia. É difícil a gente apresentar toda a gama de questões que envolvem aquilo que a gente tem como grande problema, por exemplo. Ou como a tese central. É difícil a gente tratar com devido cuidado todos os pontos, ou a gama de autores, ou a gama de referência que a gente vai tratar. Sabe? Eu também acho que, assim, as comunicações de 20 minutos, elas não devem ser exatamente o parâmetro para avaliar se um trabalho é tipo uma pesquisa super especializada, ou autocentrada no autor, ou especializada, qualquer coisa assim. Eu penso assim, dessa maneira, assim, sabe? Que eu acho que os problemas, eles continuam. Os problemas são problemas gerais. Tá? Não, isso é a minha resposta, minha tentativa. Ok. 19 horas, voltamos.